Ontem foi muito bom, a gente teve a festa dos macaquinhos. A gente agora vai estar indo tomar café da manhã. E o dia tá bonito, ontem tava chovendo, cheio de neblina. E hoje vai ser muito bom. Que agora a gente vai ter um tanto de coisa pra fazer. E é isso, gente. Sobre isso, tá tudo certo. Gente, fui no Sem Noção, que é um escorregador que vai assim, cair dentro do rio, muito bom. Joguei vôlei lá, fiz um tanto de coisa e agora a gente vai pro almoço das torcidas. Gente, agora a gente tá indo pro Carna. Olha como ficou a minha blusa. É isso, gente. Prontinha para o Carna NR. Gente, estamos prontas para o Carna NR. A gente tá de biquíni por baixo, porque depois a gente vai passear, né? Bem alto pra trazer as nuvens pro outro lado e trazer o sol. 1, 2, 3! A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não pense em dinheiro. Não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero. Bola na rede pra dizer que é confiança. A todo mundo que nunca trabalha, você vai dar. Olha o jogo aqui primeiro de todo mundo. Já vai, vem, vai. Gente, agora a gente tá indo para o baile de formatura. Antes a gente vai passar na pizzaria, né, Ana? Sim. E é isso, gente. Já tô pronta. Olha esse salto, que lindo. Ele amarra a perna inteira. Muito lindo, né? E agora a gente tá indo. Gente, hoje eu andei de caiaque. Fui de novo no Sem Noção. Foi muito bom. Nossa, foi perfeito. Isso. Teve também o Carna NR hoje. Foi maravilhoso. Gente, a gente atrasou um pouquinho. Acho que a gente perdeu o ônibus. Mas vai chegar outra agora. E a gente tá aqui esperando. Nossa, muito lindinho, ó. É um corredorzinho. Vou pôr pra vocês, que eu gravei também. Estamos arrumando para o último dia. E agora vai ser café da manhã de pijama. Acabou, gente. Agora a gente tá indo embora. Foi isso, NR. É inesquecível. É isso.
Foi muito bom.